Mas já ficaram lá dois. Macbeth. 3, 2, 1, aplaudem. Bonza. O que é que tem eu? Era Ok, para tocar já no que eu Jack. puxei. Tocar no Jack. Já estou aqui, já estou aqui. Ok, já quando quiseres puxar. Aí, fica com ele, vem puxando ele mais para aqui. Não, estás com agro. Ah, estou. Então, espera aí, deixa-me ir para a segunda camada. Preciso de um heal, que senão vou morrer. Isso precisava de um heal. Ah, mano. Duas bombas seguidas, não consigo aguentar. Knockback, cuidado. Cuidado, estou muito longe da plataforma. Azura. Eu. Beijos. Knockback. Jack. Jack. Four, three, two, one. Botei Unreal. Jack, queres tirar o agro? Já, vou tirar agora. Knockback. Tira. Ok, está teu. Nico. Ok, tem. Bunza. Knockback. Back. Opas. Gajo. Bunza. Já estou aqui. Já podes pew, trocar. Pew, pew. Buzz. Topas. Knockback. Knockback. Lampa. Jack. Doris. Kirill. Pew. Clear. Tá, tá em quem? Animal. Tá, tá em ti. Tá em mim, não tá? Knockback. Já tô com knockback. Já dei intimidei. Deixa lá ver se ele agora vem a mim ou não. Lampa. Tá curei um animal. Tá em mim. Petra. Aqui. Tenho cuidado com o knockback, tá aí. Um buraco aí do vosso lado. Pew. Destruir aquela ilha. Para destruir aquela ilha tem que virar o boss para vocês, meu. Tem que girar knock o boss. Knockback. Olha aí, olha aí, caralho. Cuidado. Cuidado atrás de vocês. Petra. Petra. Concentrem-se. Maníaco. Bunza. Knockback. Cuidado, olha atrás de vocês. Back. Sou eu. Bud. Usem o shift quando que levam o knockback. Pew. Pew.
Relâmpago. Topas. Knockback. Maníaco. Topas. Piu. Tenham cuidado logo a seguir com o novo pé. Epá, laguei bué, não. Continuem. Morri. Oh. Bonza. Knockback. Knockback. Nuclear. Nuclear. Unreal, unreal, desculpa. Unreal. Knockback. Knockback. Jack. Bomba em mim. Bonza. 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 Ok, eu vou meter logo Pio. Spew. E agora? Se tiverem poucas plataformas, as pessoas que os vão atravessar vão atravessar mim, caralho. Ataque, caralho. Ataque, caralho. Caralho! Ei, calma lá, calma lá, calma lá. Estava difícil de atrás. Olha lá, o Genealogical Boot Imprint, isto é token de classe. É sim, senhora. Vai estar bom. E a arma? Olha bem. Olha tão bonita, não é? Olha a arma, já vi. Oh, dê-me red, faz favor. Não dá para dar red. Não dá. Calma, o doutor já dá. Então, vamos tirar a print screen primeiro? Yeah. Antes de fazermos loot? Sim, então vamos apanhar a slayer.